Oi, tudo bem? Aqui é da Sétima Agência Imóveis de Itanhaém. Eu sou Jefferson Calisto e eu vim te mostrar uma casa maravilhosa que acabou de entrar à venda aqui no Campos Elíseos. É uma casa novinha, ela está com portão de alumínio branco, anotizado, e eu vou te mostrar todos os detalhes de acabamento dessa casa. Olha só o espaço do terreno! Vê só, aqui na frente você colocaria confortavelmente os dois carros e aqui nesse corredor mais uns três ou quatro. Dá para vir a família inteira. Logo na entrada tem uma ducha de praia, revestida com canjiquinha, né? Esse revestimento cerâmico parece canjiquinha, mas não é. É revestimento cerâmico mesmo. O piso do quintal é todo antiderrapante. As janelas, as esquadrilhas são de alumínio branco de qualidade. Tá com uma pingadeira de granito. Aqui em volta eles colocaram essa lajota a mais justamente para proteger da água da chuva. E olha só o que te espera aqui nesse fundo, hein? Já deu para ver a pontinha? Sim, tem uma piscina. Vamos lá dar uma olhada. Uma piscina com cascata, churrasqueira. Olha, muito legal essa área de lazer. Esperando por você, hein? Aqui nós estamos no Campos Elíseos, bem pertinho aqui do nosso escritório, da Sétima Agência. Essa é uma casa nova, está nos últimos detalhezinhos de acabamento, mas é aquilo que eu sempre falo, comprou, pagou, a gente vai no cartório e transfere ela para o seu nome. Então é o tempo de fazer a documentação, e eles terminam os últimos detalhes de acabamento. Olha só, a porta da cozinha é de vidro. A sala e cozinha é aquele famoso estilo americano, né? Um estilo clean de construção. Então aqui não colocou o balcão, fica ao gosto da pessoa. A pessoa que comprar pode ou não colocar o balcão para dividir o ambiente. Aí é uma questão de gosto pessoal. Essa casa tem dois dormitórios, uma suíte. Opa, olha só a corrente de vento. Aqui nós temos um banheiro social com box de vidro, revestimento cerâmico até o teto, muito bem acabado. Aqui nós temos o primeiro dormitório, também com espaço bom. E aqui, claro, é a suíte. É aquilo que eu sempre falo, quem comprou e pagou vai ficar com o melhor quarto. Provavelmente vai ficar com a suíte. Nossa, vocês não têm ideia do quanto é gostoso essa brisa do mar que está pegando aqui nessa casa. Olha, a porta ela não fica aberta por causa da brisa que vem. Isso é muito bom, porque no verão, olha, essa brisa não tem preço, viu? Ó, o piso é um piso cerâmico, bem clarinho. Está muito bem colocado. Realmente essa casa foi feita com muito capricho. E está num preço excepcional. Essa casa tem toda a documentação. Dá para a gente fazer financiamento por banco. Dá para você sacar o seu fundo de garantia. Financiar a diferença. Dá um like aí, curte esse vídeo, que isso ajuda bastante o nosso canal. E agenda um horário para você vir conhecer pessoalmente. Não perca tempo, essa casa está por um preço muito bom. Ela está entrando em promoção com a gente essa semana. Então, realmente, uma casa com piscina novinha nessa faixa de preço acaba vendendo bem rápido. Logo abaixo desse vídeo, você vai ver a descrição, os nossos contatos, as formas de pagamento. Realmente está muito bacana essa casa, viu? E olha só que espação que ficou nesse terreno. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo até o final. Eu sou o Jefferson Calisto. Eu fico à sua disposição. Aquele abraço. Fui!